pandemia da Covid-19, juntamente com o isolamento e distanciamento social, trouxe muita tensão à vida das pessoas. Essa tensão, associada com medo, incertezas e a ansiedade, provocou o aparecimento de várias doenças e, além do mais, o agravamento de outras. Dentre elas, nós podemos citar o bruxismo. O bruxismo é caracterizado pelo ato de apertar ou ranger os dentes, podendo ser durante a noite ou durante o dia. Segundo a Organização Mundial de Saúde, atualmente afeta 40% da população brasileira, totalizando um total de 84 milhões de pessoas. Se você sente dor de cabeça, dor na face ou dificuldade de abrir a boca,